Assista agora, programa Bel Mark Show. Aqui a companhia de telégrafos para vir buscar aqui uma tonelada de cartas que tem chegando aqui pedindo para que o Pell volte para os Estados Unidos. Mas minha gente, é com muito prazer, com muita chuva que Deus manda, que vem para o bem da gente. Quero aqui registrar que no sábado passado, por uma questão técnica, nós não estivemos no ar com o nosso programa, o programa do Pell Marques, mas hoje, que é o primeiro sábado, de agosto, é um mês que vai ter que dar muito gosto e muito prazer, e esse é o programa gostoso, e nós estamos aqui na torcida que seja um mês maravilhoso, um mês para que vamos resolver o problema da pandemia que está aí arlatando, está tomando conta de todo mundo, não é verdade? Então eu quero, em nome de todo o público de todo o Brasil, mulheres bonitas, guerreiras, um beijo aqui do Pell Marques, dá um beijinho aqui no Pell. Cadê a minha marquinha? Tinha que dar uma marquinha aqui, viu? A semana que vem vou contratar aqui uma garota para beijar o Pell aqui, a marquinha do Pell, que é a marca registrada. E estamos com o programa mais uma vez, nesse sábado, repetindo, direto da garagem do Pell Marques e do Peter Paul. E vamos seguindo aqui, seu Alano e seu Peter, e chamando a atenção, queremos fazer aqui uma humilde pedido. Comente na sua, né? Comente a nossa live, por favor. Você sabe que você dando um like é importante, mas você compartilhando com os seus amigos, você está ajudando a este velho, a este coroa gostoso para cachorro, esse homem que realmente é mais bonito de lascar, não é verdade? Então me ajude, pelo amor de Deus, passando aí o nosso convite. Para os nossos amigos, porque você tem muitos amigos e vamos compartilhar. A onda é partilhar. Você não está fazendo nada, eu também. Faz mal bater um papo assim gostoso com alguém? Então diga onde você e o bairro onde mora, a cidade, o estado e tudo o que você quiser, porque esse programa não é um programa mais arretado do Brasil. E o programa de hoje já é muito especial. Estamos excepcionalmente fazendo o nosso programa, repito, na garagem do Dr. Pell e do Peter. E, evidentemente, falando da tal coronavírus, o Covid-19. E estamos tomando todos os cuidados merecidos, porque, evidentemente, nós não somos tatu, estamos ligados aqui, enfrentando desta pandemia danada, que eu vou dizer por que a pandemia, quando é que vai acabar. O programa de hoje, como é que está? Temos quadro do programa, senhor Peter. Você é Peter, por que Peter? Esse nome tão bonito, Peter. Foi eu que dei esse nome? É homenagem aos Beatles, hein? Você tem a cara de Paul McCartney, aquele maluco lá. Então, minha gente, a manchete do jornal Tribuna Independente. Alô, Tribuna Independente, é o jornal mais quente, o jornal mais lido de todo o continente. E temos também o momento de utilidade pública, coronavírus, cantando em casa com brau estilizado, mensagem do dia, o cantinho dos artistas. Temos também, esse programa tem de tudo, só não tem dinheiro, cantinho dos artistas. Temos comentário da galera, o Facebook, vamos comentando aí, rapaziada, meninos, vocês que ganham dinheirinho, vocês que estão com muito dinheiro, pegando esse dinheiro aí do governo, né, ô negão? Pegando o dinheiro aí, esse dinheiro, como é o nome desse dinheiro aí que está dando de 600 reais? É da
auxílio emergencial, esse dinheiro vocês têm que dar para o papai, tem que dar para o papai segurar esse dinheiro, gente. Não saia com namorada, não vá para a boate, não vá para o motel gastar esse dinheiro vocês têm que dar para o papai, e esse papai sou eu, dá para o papai aqui, meu filho. Então é o seguinte, comentários da galera, temos também um musical especial, esse cara realmente é... Como dizia o meu amigo Roberto Carlos, ele é uma brasa mora, já está aqui, chegou muito às pampas, o cara é renovador, é um cara cheio de mistério, tá certo? Ele vem todo estilizado, cara bacana, vai tocar um violão e fazer aqui um programa, um short muito arretado para todo mundo aqui, não é isso, Peter? Levanta aí a telão que eu quero ver, hein? O nome dele, eu não falei? O El Vieira. Alô, El Vieira, você vai cantar de primeira no programa de maior audiência de todo o Brasil. A segundo, o apoio cultural, eu agradeço ao Val Construção. Alô, Val, um grande beijo para você e para o Nicolau. Obrigado também à doceria Willy Cakes. Quero agradecer, Júnior. Só Reparo, SS Estofado, Água Mineral, Refresque e Paulino Vidros, que é o mais novo. Gilmar, um grande abraço para você, meu querido, e a Panificação Petrópolis. Se você quer o Pel Marques, vai buscar lá na padaria Petrópolis. Temos o Mimo Kids, ele e ela, Drogaria Moreira, a Poli Esporte, meu grande beijo, e... Temos Borges Ferragem e, para finalizar, o depósito do Bob de bebidas. Tem mais alguma coisa aí, menino? Tem mais alguma coisa? Tem não. E a mensagem do dia? Realmente, meu papai, meu papagaio, se você fosse sincera, oi, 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 Aurora. Olha só, não importa, a mensagem do dia está no telão, se não tiver no telão, está no telinho. É, não importa a cor do céu, quem faz o dia bonito é você. Gostou dessa, negão? Esse negão tá misturado, juntos e misturado, negão. Isso aí. Não importa a cor do céu. Quem faz o dia bonito é do you. É você. Você que é inglês, do you. Yes, ok. Sim. Ok, na capital dos Estados Unidos, do meu relógio aqui, no meu pequenininho, está marcando nesse aqui, nos Estados Unidos, 12 horas. E nesse aqui, que está sem ponteiro, no Japão, é 5 horas. E aqui no meu espetacular de Brasília, são 5 horas. Pô, tá errado isso aqui, irmão. Que horas são, hein? Botaram meu relógio errado, cara? Produção quer me derrubar, hein? 5:15. Ok, aqui no Brasil, não é isso? Muito bem. O comercial e logo após nós vamos com o El Vieira. O El Vieira, esse rapaz vai cantar a música de primeira, é um cara sensacional. Tive o prazer de conhecer esse garoto quando ele tinha 5 anos, cantava na igreja e já naquele tempo ele tocava teclado de costas, esse garoto. Ele vai vir já aqui no programa. E vamos para o bloco de comercial, chamando aqui o jingle do programa e eu chamo o Alano na sua suíte. Na suíte, preparado tudo certinho, com calma, direitinho. Quero mandar um abraço para o Edivaldo. Quero mandar um abraço também para o Fragoso da TV. Da TV, TV, TV Senado. Quero mandar um abraço para Ismair da TV Ponta Verde. E também lembrando ao público que segunda, terça-feira, às 9 horas da manhã, eu, Pel Marques, estarei na TV Mar. É justamente a convite do superintendente, presidente da organização Arnon de Mello, a quem eu quero agradecer, ao senhor Fernando Colo de Mello e ao filho dele, o senhor Fernando James. Obrigado pelo carinho, pelo convite, certo? Então, terça-feira estarei lá, porque é o dia da televisão. E falar em televisão, você está falando com o rapaz que nasceu dentro. Eu inventei a televisão, eu fazia a televisão a cabo. Não é verdade, negão? Era uma câmera só, não tinha câmera. A gente fazia... É uma câmera só, e o cinegrafista tinha um braço só também, um braço só. Então vamos embora, gente, solta o jingle, vamos embora, mulherada, cantem comigo. Agora, vem comigo, alô, sarará. Volta já, espere um minutinho, não saia do sofá. Volta já, ei, volta já, no programa do Pel e não se pode cochilar. Volta já, ei, volta já, espera um minutinho, não saia do sofá. Volta já,
volta já. No programa do Bel não se pode cochilar. Alô, atenção! Vocês querem Bel Marques? Eu, apresentador mais arretado deste país. Vamos lá! Alô, Zé Beléu, a tua mulher vai para o céu. Estamos apresentando programa Sábado Shopping Show com Bel Marques. Só Reparos Mangueiras Hidráulicas. A Só Reparos tem como objetivo satisfazer os seus clientes com seu atendimento rápido e eficaz. Trabalhamos com produtos de alta qualidade com os principais serviços de mangueiras hidráulicas, bombas hidrolavadoras, compressores de ar, caixa de direção, cilindro hidráulico, comando hidráulico, caixa de câmbio, cardãs. Produtos para lava-jato, produtos para posto combustível. Aceitamos todos os cartões. Só Reparos fica na Rua Santa Luzia, número 51, prédio Tabuleiro dos Martins. Com o telefone 3372-3499, WhatsApp 981177388. Só Reparos. Val Construções, material elétrico e hidráulico, ferramentas em geral, fechaduras de várias marcas e modelos, material de pintura em geral, cal, cimento e muito mais. Aceitamos cartões. Disque entrega 3353-5055, na Avenida E, quadra E3, número 382, Graciliano Ramos. Voltamos a apresentar programa Sábado Shopping Show com Bel Marques. Já estamos de volta com o programa mais lindo e mais querido do Brasil. Você realmente que nunca viu o Bel Marques de costas vai ver um pouquinho. Ok, já me viro de frente, de meio lado. Já, hein, a minha bunda vira minha bunda também. Isso não é bunda, isso é um... É um caso sério, né? Muito, é uma tábua. Meus amigos, eu não estou aqui para fazer graça com ninguém. A verdade é o seguinte, né, Negão? Negão, você está misturado lá no teu bairro, lá? É o nosso futuro prefeito lá da cidade? É? Não pode falar aqui em política porque o público em casa quer me matar. O Frank, alô, Frank, um grande beijo. E Valdemir, é isso? O Frank e Valdemir, que passaram as noites e mais noites aqui dormindo, comendo o nosso bauru a noite toda, gastando aqui, né? Grande beijo para você, obrigado. Foi uma noite muito danada para a gente conseguir colocar a nossa live no ar. Quero mandar um beijo querido para todos os nossos queridos amigos, Nenê, o Edival, enfim, tá? Quem mais? Vamos para onde agora, gente? O Cantando em Casa é a primeira atração de hoje do nosso programa Os Talentos da Terra. Você também pode mandar o seu vídeo. Hoje mesmo, já, Alagoas diz que vai mandar essa semana o dele. E você também pode, de todo o Brasil, até da Galileia. Porque eu digo o seguinte, meus amigos, Joel, é o seguinte, esse programa, ele é bom porque ele é de A a Z. Aí o cara, por que de A a Z? Eu digo, esse programa ele é de A a Z porque ele é de Alagoas para Zurique. Então é um programa de A a Z. Concorda ou discorda, meu filho? Tá certo? Então vamos lá. Quem vai vir no quadro de hoje cantando esta música bonita é o nosso querido Brau Estilizado, não é isso? Do Cantando em Casa. Vamos curtir juntos? Então solta aí, senta pau aí, meu irmão. Você da suíte 12. Certeza, tá certo, fazer parte desse quadro Cantando em Casa, no melhor programa Bel Marques Show. Se é sabadão, tem musicão. Simbora, menino! Pra hostilizar. Ela me ligou desesperada, dizendo que já tem mais de um mês que está atrasada, que hoje acordou enjoada. Vem a ver! E não chora, isso é motivo pra sorrir. Fui homem pra fazer, também sou pra sumir.
Eu sei que sou novo, sou curto e grosso, mas troco tudo isso pelo amor de uma família. Se confirmar, boto meu paredão na rifa. Faz o teste de farmácia aí, bebê. Se der positivo, eu caso com você. Nem precisa de DNA. Garanto que amor não vai faltar. Faz um teste de farmácia aí, bebê. Se der positivo, eu caso com você. Nem precisa de DNA. Covarde eu seria se eu mandasse você abortar. Segure, se é pra hostilizado, é a pecinha de roupa que é moral, bichão. No melhor programa, Pel Marque Show, tô lhe vendo. E não chora, isso é motivo pra sorrir. Fui homem pra fazer, também sou pra assumir. Eu sei que sou novo, sou curto e grosso, mas troco tudo isso pelo amor de uma família. Se confirmar, boto meu paredão na rifa. E faz um teste de farmácia aí, bebê. Se der positivo, eu caso com você. Nem precisa de DNA. Garanto que amor não vai faltar. Faz um teste de farmácia aí, bebê. Se der positivo, eu caso com você. Nem precisa de DNA. Garanto que amor não vai faltar. Eu faço um teste de farmácia aí, bebê. Se der positivo, eu caso com você. Nem precisa de DNA. Covarde eu seria se eu mandasse você abortar. Pel Marque Show. Hello, meu amigo, o meu querido Brau, estilizado, obrigado, viu, pelo seu carinho, pela sua participação. É nosso quadro Cantando em Casa. Você também pode mandar o seu videozinho bonitinho, caseiro, faz do jeito que você quiser, sua música de preferência, enfim. E manda aqui, fala com a gente aqui na produção 8874-5290. Então, gente, os artistas que já passaram aqui na garagem do Pel deste ano, de coronavírus, foi o Vinho MPB. Alô, Vinho, Vinho, um grande beijo para você, meu querido. A Kelly Costa, Kelly, um beijo para você, querida. Quero mandar um beijo para Miriam. Alô, Miriam, trabalha de noite, dorme de manhã. Glaucia Silva, alô, como é que vai você, Glaucinha? Beijo para você e para a Patia. Tenho a Priscila Moreno, aquela menina que realmente é um show e veneno. Tenho o Bruno Cavalcante e Itamar Gomes. Tem a banda Forró Top, não é isso? E a Márcia Fernanda. A Márcia Fernanda é um encanto de cantora, de mulher, de pessoa. E a ela e o marido dela, o tecladista, um grande beijo. Brau, estilizado, já esteve aqui na garagem. Vitinho Farra. Tivemos Cacau Santo da Bahia. O Will Curtição. Tivemos também o Cailhão. Quem cantou legal aqui também foi o Val Martins. Ele é de Rio Largo. A banda, a tropa, PEC Brasil, Val Marial. Tivemos a Alice Silva semana passada, não é isso? A Alice Silva. E hoje vamos receber aqui um guerreiro, um cara realmente muito danadinho. Ele é realmente maravilhoso, é atração. O cara que vem aí, 10 anos de estrada, com um repertório bem eclético, toca de tudo. MPB, shot, samba, baião, pagode, os Diabo a Quatro. Também toca aqui o Marcelense, que começou sua carreira tocando na Igreja Católica com 16 anos de idade, no grupo de jovens. Casou também com a freira. Não, isso é brincadeira. Desde muito cedo já tinha um amor imensurável pela música. Esse cara, ele respira música. Ele é filho do seu Antônio Vieira e dona Eunice Maria, a quem eu quero mandar um grande abraço. Estamos falando do nosso queridinho de Alagoas, o nosso artista da terra, ele que vem com tudo de cima, recebe aqui o nosso carinho. Eu estou falando do meu amigo Uéão Vieira. Meus aplausos e o meu carinho para você, meu velho. Beleza? Como é que tá? Tudo bem? Tá ligadinho? Tá ligadinho? Tá. Soltou, tá tudo certinho? Aê, tudo bem, boa tarde para todo mundo aí. Obrigado aí pela tua presença, viu? Tô muito feliz.
E me diz uma coisa, fez uma boa viagem? Sim, graças a Deus, tudo certinho. Você é de onde, meu irmão? Então, eu sou natural de Maceió, nasci em Maceió, mas hoje moro em Rio Largo. Você mora em Rio Largo? Rio Largo. Rio Largo, ele é uma cidade boa de se morar? Cidade boa, cidade boa. Tem muitas mulheres lá? Muita mulher. Muita mulher e muita homem. Mulher bonita. Tem mais homem ou mais mulher? Tem mais mulher, tem que ter mais mulher. Tem mais mulher. Você toma caldo de cana ou você gosta de comer banana? Caldo de cana. Cana de cana, muito bem. E a música, como é que está, Uel? E a música, estamos voltando aí nesse momento de pandemia. Pandemia. Mas a gente tem fé e acredita no Deus maior. Maior. Que a gente vai voltar aos poucos. Aos poucos. Claro, com todas as precauções. Tá certo. E vamos seguindo aí. Vamos seguindo. Você faz voz e violão dos barzinhos da vida. Barzinho, restaurante, festa, eventos. É isso, você começou a cantar tão jovem e se tivesse que começar tudo de novo, você começaria ou não? Com certeza. Com certeza. A música tá no nosso DNA, né? Você tem algum assim parentesco com algum cantor famoso? Não. Você parece muito com James Bond. Ok? Certo, sacanagem, Gilbel. Agora me diga uma coisa, você toca violão e toca mais instrumento, alguns outros instrumentos, não? É, violão, guitarra, cavaquinho. Ok, dá uma passadinha no seu violão aí pra ver. Opa, dá um sol aí, um sol. Um fá. Menor. Tá ok. Aí tá certo. Muito bem. Você tem quantas composições suas? Olha, composições minhas, eu inclusive hoje eu vou cantar uma minha, Nosso Amor. Tenho mais ou menos umas 10 canções minhas e eu tô pretendendo gravar um CD com composições autorais. Ok. O próximo CD, se Deus quiser. Senta a pau na primeira aí pra gente. Vamos lá. Quebra tudo, vai lá. Vamos lá. Inclusive essa aqui. Era o nosso CD autoral, Uel Vieira. Eu sei, nosso amor foi tão lindo, cheio de emoções. Tantas situações, momentos e aflições. Foram tantos deslizes que nem eu e você sabemos explicar. Eu sei, nosso amor foi tão lindo, terminou. Será que tudo acabou? Precisamos de uma chance pra poder recomeçar. Vem, me abraça forte. Acho que aprendemos a lição e seguiremos na mesma direção. Sempre acreditei em todo o nosso amor. Oh, oh. Vem, me abraça forte. Acho que aprendemos a lição e seguiremos na mesma direção. Sempre acreditei em todo o nosso amor. Oh, oh, oh. Vem, me abraça forte. Acho que aprendemos a lição e seguiremos a mesma direção. Rumo ao eterno amor. Eu sei, nosso amor foi tão lindo, cheio de emoções. Tantas situações, momentos e aflições. Foram tantos deslizes que nem eu e você sabemos explicar. Eu sei, nosso amor foi tão lindo, terminou. Será que tudo acabou? Precisamos de uma chance pra poder recomeçar.
vem me abraça forte. Acho que aprendemos a lição e seguiremos na mesma direção. Sempre acreditei em todo o nosso amor. Vamos cantar em casa. Belmarx Show, El Vieira, vai! Vem me abraça forte. Acho que aprendemos a lição e seguiremos na mesma direção. Sempre acreditei em todo o nosso amor. Oh, oh, oh. Vem me abraça forte. Acho que aprendemos a lição e seguiremos na mesma direção. Uma o eterno amor. Alô, atenção aí. Vocês querem o El? Vou buscar o Manuel aí. Canta muito esse rapaz. Que beleza, que maravilha, rapaz. Canta muito bem. Obrigado. Que bacana, eu fico feliz. Uma voz bonita. Viu, João? Quantos anos você tem hoje? Olha, mais ou menos 10 anos. Você é casado? Sou casado. Então manda um abraço aí, um beijo para sua esposa. Mandar um beijo aí para minha esposa, Erivânia. E os filhos? O Whitney e o Wesline. O Whitney e o Wesline. E o Wesline, né? Muito bem, tá certo. Cajão jovem, né, velho? Cajão jovem. 38. 38. É, me parece, tá certo? Segura a onda. Já que você é casado, você acha que é direito do homem bater em mulher? O homem que bate em mulher, o que, que ele é? Não, acho que não é direito, não. Não é direito bater. Não. Você já levantou o dedo? Algum momento assim de porque tem aquela coisa, tem aquela pega, discussão, tem um rachazinho, né? Tem, sempre tem. Mas essa coisa de bater mulher no rosto da cara da mulher, eu acho isso uma gravidade, não? É verdade, essa coisa, isso não é bom, né? O homem que bate mulher não presta. Não presta, é verdade. E eu, por falar em homem que bate mulher, depois nós vamos no comentário da galera, eu pergunto para o Alano, meu filho, você tem aí aquela musiquinha pra gente ensinar ao povo de casa, ao mundo? A música que eu coloquei a letra foi um sonho que eu tive e fiz a letra. E o maestro Erasmo, que esteve a semana passada com a Alice aqui, ele fez o arranjo. Está pronta aí. E eu quero que a minha produção, a partir da semana, seu Peter, por favor, essa câmera aqui. Vamos falar direto em Brasília. Pega uma passagem, marca uma passagem pela aérea, tá bom? Eu quero ir em Brasília falar com a nossa ministra, a ministra... Hã? Damaris. Damaris, ministra, parabéns pelo seu trabalho. A senhora que é competentíssima, tá certo? E cuida do Estatuto da Criança e do Adolescente, não é verdade? Então, esta música que eu vou cantar agora, ensinar ao Brasil, eu vou pedir à senhora, por gentileza, para colocar no Jornal Nacional, na abertura, colocar no Jornal Nacional e em todas as casas de shows, em futebol, em tudo que for espetáculo, abrir com essa música, Demaris, minha querida e amiga ministra. E outra coisa, esta música vai valer também para o seguinte, porque o homem que bate a mulher não presta. Então, a penalidade para o homem que bater na mulher vai ser o seguinte. A nossa ministra que vai determinar a lei. O homem vai receber a música na cadeia, vai ficar uma semana preso, ouvindo esta música o dia todo. Vamos lá, solta a música que eu vou mostrar para o mundo a nova música. Que não se bate em mulher. Oi! Homem não bate mulher, meu velho. Oi! Homem que bate em mulher não presta. Homem que bate em mulher detesta. Mulher não se bate nem de brincadeirinha. Faça como a minha. Mulher não se bate, viu, meu camarada? Elas são nossas rainhas e não saco de pancada. Homem que bate em mulher não presta. Homem que bate em mulher detesta. Homem, ananinha, faça como eu, bato palma para minha.
mulher não se bate, viu meu camarada? Elas são rainhas, é a nossa, não é saco de pancada. Ei, a gente erra às vezes a música porque é empolgação, as mulheres gostaram. Vamos uma salva de palmas para as mulheres. Mulheres têm que bater com palmas e com carinho, não é isso, negão? Negão, você já deu um cascudinho, já pegou as... Não, não, isso não pode. Você é contra, a favor? O que é que você achou da música? A música pode se tocar no Jornal Nacional? E o Roberto Carlos vai gravar essa música com certeza. E ele vai dizer: homem não bate, mulher não presta. Homem que bate, mulher detesta. Não é isso, garoto? É isso. É isso aí. Bom, vamos ao comentário da galera. Por gentileza, você quer me ajudar aqui? Vamos lá então, Hélio. Vamos lá. O Hélio vem pra cá, vamos ver quantas pessoas, quantas milhares de amigos estão no outro lado da tela acompanhando o programa mais legal deste Brasil, o programa mais arretado, Fernando Barbosa. Vamos que vamos, meu amigo Pel. Fixa aqui a mensagem dele, muito obrigado. A Nayane Leão, Cida Sanches, acompanha a sogrinha. Alô, sogrinha, como é que vai o Biluguinho? A Uel Vieira, tamo junto. Tamo junto, Uel. Tá aqui, olha, o Pablo Cavalcante, tamo juntinhos e agarradinhos. A nossa querida Adriana Souza, estou ligadinha. Muito obrigado pro papaizinho. Olha, vamos falar, vamos compartilhar com seus amigos. Não fica de fofoca aí, minha gente. O Pablo Cavalcante e o Pedro Vaqueiro na área. Obrigado. Como é o nome dessa moça aqui? Verlândia dos Santos, meu amigo, é top, beleza? Temos a Verlândia dos Anjos, quem canta seus males espanta, e ele, quem canta é ele. Adriana Souza, Uel, meu cantor top, preferido, amo e quero fugir com ele. Não, não é isso aí. Tem o Luiz Carlos, Carlos top. Alô Luiz, como é que vai você? Você ainda existe? É o Pablo Cavalcante, canta muito esse moleque. Claro, canta demais, a gente só traz aqui no programa, na nossa garagem, cara sabido, né? Tem a Márcia Baiano, alô Marcinha, obrigado, vamos compartilhar, Marcinha. Péricles Brasil, um grande beijo para você, meu Péricles Brasil, um abraço também para David Hernandes. Quem foi que ele disse ali? Um forte abraço, Pel. Muito bem, Verlândia de novo, dos Anjos, está compreendendo. A Lenira Pretinha Pereira, muito obrigado. Pablo também, já foi o Pablo, música boa agora. Josefa Lima, alô, meu amigo Pel Marques, como é que está você? Vai para Brasília mesmo levar essa música? Vou sim. Tem o Pablo de novo aqui, bom demais, vaqueiro, Pablo de novo, esse cara é da família, né? Tem o Edja Mércia, estamos juntos. Beijos de sua irmã. É sua irmã? Minha irmã. Isso, me ajuda aí, né? Você fica caladinho aí. Depois a gente volta mais, porque realmente vai acabar o gás. E o gás está de 75 contos na padaria, não é isso, gente? O gás está uma brincadeira. Mas vamos lá. E sim, e falar em gás, a gasolina anda adulterada. Os caras estão de brincadeira. Estão de brincadeira. Você que é dono de posto de gasolina, vamos tomar cuidado. Meu carro está falhando, pô. Estão de sacanagem? Estão de brincadeira? Já 4 postos foram lacrados. E meu carro vem e fala buf, buf, buf. Estão botando de peste de gasolina. E a gasolina ou é água com detergente? Bota logo, bota o gato aí dentro da... Que bexiga de gasolina, mais fuleca, né, bicho? A gente do país da gasolina, do petróleo, o cara ainda de brincadeira, colocando... Uma gasolina de terceira categoria. Bota essa gasolina na tua casa, ô Zé Mané. O cara tem um posto de gasolina e fica fazendo isso, cara. É brincadeira, né? E não é só gasolina, tá tudo uma brincadeira. Onde você vai é graça. Os caras estão de graça aí, velho. Tudo aumentando. Além de aumentar, como é que você vai pagar, bicho? E ainda diminui. Tem agora um visor. Existe um visor na bomba da gasolina, lá no marcador, que a gasolina, você bota 1 litro, vem meio litro. Ela rouba. Não é rouba, não. O cara faz aquilo já. Existe programado. Que brincadeira, pai. Vamos parar com isso. Welly Vieira, vamos para mais uma música, meu querido? Vamos lá. Você tá triste? Não, tô tranquilo. Tá tranquilo. Você gosta de cozinhar, meu velho? Olha, na cozinha eu não sou muito bom, não, viu? Não é muito bom, mas no violão você estraçalha. O que é que nós vamos curtir agora? Essa aqui a gente costuma tocar aí nos barzinhos, na noite. Vamos lá. A Bela de Ju. A Bela. Muito bom. Muito bom.
bonita da praia de Boa Viagem, da moça do meio da tarde de um domingo azul. Azul era bela e de juro, era bela da tarde. E os olhos azuis como a tarde, na tarde de um domingo azul. Bela e de juro, bela e de juro, bela e de juro. Bela e de juro era a moça mais linda de toda a cidade. E foi justamente pra ela que eu escrevi o meu primeiro blues. A Bela e de Juro no azul viajava, os olhos azuis como a tarde, na tarde de um domingo azul. Atenção, vai lá. Vamos lá, no meio da galera. Vamos cantar, vamos cantar. Já. Hey, já. Já, pero já, a Bela e de Juro, a Bela e de Juro, Bela e de Juro. A Bela e de Juro era a moça mais linda de toda a cidade, e foi justamente pra ela que eu escrevi o meu primeiro blues. A Bela e de Juro na azul viajava, na tarde de um domingo azul. Vai! Você veio revolucionado, você veio dar um grau aqui, veio levantar o astral, o povo tá delirando. Porque essas... Bom demais. É, você tem um clássico, você só toca clássico, né, bicho? É isso aí, tem que tocar música boa, né? O cara, viu, gente, aí eu fico dizendo, porra, nós estamos em segundo lugar, em lugar nenhum. Alagoas, Alagoas tem um cenário, um celeiro de bidus, né, de marcos, de cantores, compositores da melhor qualidade. Cantora, então, tem a Daco Pau, tá aí, ó, emprestando voz pra todo mundo. Temos umas gatas aí, que tá uma beleza. Vocês, essa meninada vem cantando muito, muito. Parabéns, Alagoas, eu fico feliz. Verdade. Fico feliz. E agora nós vamos para o comercial. O próximo bloco, nós vamos para onde mesmo? Vamos falar um pouco do coronavírus, que tem muita música boa com o El. Não vamos perder a oportunidade de ter você aqui, ok? Se a canoa não virar, olê, olê, olá, eu chego lá. Vamos a um jingle. Aprendeu a letra da minha música? Do jingle. Fique legal. Hein? Hey, só fala rei na hora, tá bom? Eu dou o sinal pra você, pra você não me atrapalhar aí, tá bom? Ok, vamos lá, atenção, o Eli Lano da suíte. Vamos lá! Vamos lá! Todo mundo! Alô, meu bonequinho! Volta já, ei! Volta já, espere um minutinho, não volte do sofá. Volta já, ei! Volta já! No programa do Pel não se pode cochilar. Volta já, ei! Volta já, espere um minutinho, não saia do sofá. Volta já, ei! Volta já, no programa do Pel não se pode cochilar. Vamos embora! Esse programa é arretado, só vai parar no domingo que vem. É direto que nem cantiga de galo aqui, meu irmão. Alô, quem é que vai querer o Pel Marques? Vocês querem que eu morra? Não! Vamos lá. Estamos apresentando programa Sábado Shopping Show com Pel Marques. Hey.
Só Reparos Mangueiras Hidráulicas. A Só Reparos tem como objetivo satisfazer os seus clientes com seu atendimento rápido e eficaz. Trabalhamos com produtos de alta qualidade com os principais serviços de mangueiras hidráulicas, bombas hidrolavadoras, compressores de ar, caixa de direção, cilindro hidráulico, comando hidráulico, caixa de câmbio, cardãs, produtos para lava-jato, produtos para posto combustível. Aceitamos todos os cartões. Só Reparos fica na Rua Santa Luzia, número 51, prédio Tabuleiro dos Martins. Com o telefone 3372-3499, WhatsApp 981177388. Só Reparos. Val Construções, material elétrico e hidráulico, ferramentas em geral, fechaduras de várias marcas e modelos, material de pintura em geral, cal, cimento e muito mais. Aceitamos cartões. Disque entrega 3353-5055, na Avenida E, quadra E3, número 382, Graciliano Ramos. Voltamos a apresentar programa Sábado Shopping Show com Bel Marques. Já estamos de volta com o programa mais arretado da televisão de todo o Brasil. Você realmente vai para frente, você que vai para trás. Você que está na cadeira, fica no... Eu estou meio bêbado? Não está, não. É porque o apresentador está de brincadeira. Então, depois do jingle, nós vamos para onde mesmo, meu rapaz aqui? Lembrando, gente, que na segunda-feira, terça-feira, estarei a convite do nosso presidente da organização, Arnone Melo, na TV Mar, para participar do grande dia, que vai ser uma honra participar com outros amigos de agências de publicidade do nosso estado. É, falar um pouco da televisão, né, que é muito bom, porque é o dia da televisão. E eu faço parte, direto ou indiretamente, eu faço parte desta família, a quem eu quero mandar um grande beijo. Obrigado ao Fernando James. Vamos, a utilidade pública, gente, de hoje eu tenho que falar, claro, não gostaria, mas estamos aqui para isso, é utilidade pública e é comigo mesmo. O coronavírus, o Covid-19, é uma doença infecciosa usada pelo novo vírus. Ele causa os problemas respiratórios semelhantes à gripe, sintomas como tosse, febre e, em casos mais graves, dificuldades para respirar, como prevenção, lave as mãos e as mãos com frequência e evite tocar o rosto e ter contato próximo, um metro de distância, no mínimo, com pessoas que você não esteja, né, muito bem com ele, né? Notar que o cara está espirrando demais, tossindo demais, arrotando demais e fazendo buu, você sai perto dele. O que é que tem mais aí na frente, meu irmão? Vamos lá, um beijo para minha querida, para a Magra e para o Lucas. Bom, a forma de transmissão é a principal forma de contágio do novo coronavírus. É um contato com a pessoa infectada que transmite o vírus por meio de tosse e espirros. Ele também se propaga, gente, quando a pessoa toca em outra superfície ou um objeto contaminado. Além, depois dos olhos, nariz e boca. Boca, boca. Sabe o que é boca? Boca, boca. Bom, e aí tem mais alguma coisa, meu rapaz? Vamos lá para o transmissor 4. Algumas infecções, ou melhor, algumas informações, gente. O balanço dos casos de Covid-19 divulgados em Alagoas até sexta-feira, dia 31. Causa aqui está no placar: 59.725 casos confirmados e 1.567 mortos. Aqui vai os nossos pesar para todos os familiares, né, dos falecidos aí, enfim. Em todo o Brasil já foram recuperados quase 1.884.051 de pessoas até o momento. E o Brasil está se recuperando muito bem,
está se recuperando muito, as lojas estão abrindo, tudo direitinho, está vendo aquele vucu-vucu, não, né? Mas vamos lá, então, mais informação sobre o Covid-19 é no site, você vai no saude.gov.br, está sábado, está dado o recado, e realmente eu estou atrasado. O El Vieira canta mais música no nosso programa, eu quero convidar o El, não é? Então, vem, hein? O Paulinho primeiro? Ah, sim. É, ah, o Paulino. Brincadeira. Nós temos uma materinha aqui, gente, de um novo cliente que está comigo. E eu quero mostrar aqui o material dele, que é o Paulino, gente. Um agente, um cara fantástico. Veja aí o material dele, tá bom? Por favor, vamos rodar aí na íntegra, que eu vou falando aqui. É o meu amigo Gilmar e o Jackson. Aparece aí, ó. Tá bom? Muito bem. O Paulino Vidro, especialista em esquadria, em alumínio, vidros em geral, tudo, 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 é sob medida, tudo, tudo sob medida. Portas, janelas, portões, espelhos, varanda e tudo mais. E também tem motores para portão. Olha que delícia, ó. Tá caindo o queixo aí, né, negão? Tá bonito, a sua casa tem que... Vamos se ligar, porque eu vou dar o número dos telefones aqui, né? Eu tenho o zap, o zap, né, que é 988-210357, e tem outro de quebra aqui, que é o 981-80-0357, tá bom? Tá dado o recado, e o endereço fica ali na Avenida Alice Caroline, número 5, ali próximo Vila Olímpica. Vila Olímpica. Um abraço para toda a família Gilmar e para Jax. Está dado o recado. E vocês estão vendo aí, olha, porque o filme foi feito assim com uma grande extensão para mostrar detalhes. Os portões estão aí, olha. Mamãe, papai, faça agora uma ligação, né? E vai comprar, olha. E vai fazer a sua compra, olha. Paulino Vidros, está aí, olha, a fachada, o casal aparece aí na frente. Muito obrigado, o Alano fez um trabalho excelente. Obrigado, meu filho. E nós vamos seguindo com o nosso programa. E se você tem a sua empresa e deseja participar do nosso programa, então participe ligando para 88745290, que eu também sou filho de Deus. Deus é bom, mas não alisa. Mas vamos embora, gente. O que é que nós temos mais, meu filho? Sim, vamos chamar aqui o menino de ouro. Esse garoto, meu amigo, o El Vieira. Ok? Você é o cara que veio fazer uma graça aqui no nosso programa. Uma graça, meu cara. O que é que você está achando da roupa do Pé? Essa roupa chegou ontem de Miami. Essa roupa eu fui buscar. Pô, eu estou sem bunda também, meu. A bunda minha tá uma bunda murcha da peça. Não vou conseguir mais ninguém com essa bunda mole aí, né? Não tem aquele negócio de... O cara tem a bunda mole, mas não tem um... Tô achando legal. Roupa bem colorida, né? Você gostou? Gostei, gostei. Ó, a partir de agora, todo sábado, vou entrar pior do que isso. Vou entrar... E sim, quando é que vai ser o dia dos pais, das mães? O que é que vem o próximo sábado? É dia de quê? Alguém sabe? Uma data comemorativa? Dia das noivas? Dia das noivas eu venho vestido de noiva. Dia do papai, dia do papai. Dia da enfer... Dia... Hein? A Tami, então vou vir de Tami, vou vir de Tábua, vou vir dos Diabo a quatro aí, que eu não vim para explicar, eu vim para confundir. Mas vamos embora, né, meu garoto? Vamos lá. Você tá com frio? Não, tá de boa, né? Tá tranquilo. Esse. Apesar que tá um tempo chuvoso, né? Falar nisso, não chegou até agora os nossos... Willy Cakes, né? Não veio. Willy Cakes, alô, meu querido, o meu querido Cacá. Esqueceu de mandar os nossos salgados e doces aqui no nosso endereço. Vai ver que ele dormiu no ponto, né? Mas estava marcadinho, até agora não chegou. Mas quem sabe, né? Vamos esperar. Tá bom, meu filho? Vamos fazer o que agora? Vamos fazer mais uma. Essa aqui... Você só canta música MPB. MPB, um shot, um sertanejo. E outras línguas não, né? Não, em outras línguas não. Não, né? Só mesmo short tal e tal. E tá tudo certo. Tá tudo certo. Nós estamos no Brasil, né, irmão? Estamos no Brasil, né? Então, vamos curtir agora o quê de hoje? Vamos lá, vamos levar aqui Sozinho do Caetano. Vamos lá. Esse daí é do Peninha, né? Do Peninha, isso. Peninha. Isso. Então, manda ver. Às vezes no silêncio da noite. Fico imaginando nós dois. Eu fico ali sonhando acordado, juntando
o antes e o agora e o depois. Canta com a gente aí, vamos lá. E você me deixa tão solto, porque você não cola em mim. Tô me sentindo muito sozinho. Mas eu nem quero ser o seu dono. E um carinho às vezes cai bem. Eu tenho os meus desejos e planos secretos, só pra você, mas ninguém. Que você me esquece e some. E se eu me interessar por alguém, e se ela de repente me ganha. Vamos pro refrão aí, canta com a gente, vamos lá, vai! Quando a gente gosta, é claro que a gente cuida. Bora, Pel! Bora! Fala que me ama, só quer da boca pra alô, fora. Vamos lá, arrebenta, vai cair no meio dessa galera aí. Ou você me engana ou não está madura. Yeah, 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 yeah. Onde está você agora? Quando a gente gosta, claro que a gente cuida. Fala que me ama, só quer da boca pra fora. Ou você me engana ou não está madura. Yeah, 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 yeah. Onde está você agora? Quando a gente gosta, claro que a gente cuida. A gente cuida. É verdade. Fala que me ama, só quer da boca pra fora. Só da boca pra fora. Ou você me engana ou não está madura. Yeah, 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 yeah. Onde está você agora? Onde está você agora? Onde está você agora? Ele está aqui no seu ombro, viu? Muito bom! Rapaz, essa música, eu me lembro, estava em São Paulo, no programa da Bandeirantes, aí o Peninha, essa música quando entrou no ar foi um delírio, né? Uma consagração de louco. Cara, depois tantas e tantas... ícones gravaram essa música, né? Verdade, isso. Mas eu vou dizer pra você, você é ícone também, cara. Você canta muito, você improvisa muito, você tem ritmo, você tem contratempo, você canta com a sua voz é linda, é uma voz potente, você sabe usar o grave, agudo, sabe fazer uma coisa na voz. E não imita ninguém. Obrigado mesmo. E é uma música, e é uma voz para logo de cara se encher os corações. O cabra tem que ter bom. Você é uma criatura de Deus. Amém. É isso aí. A gente procura ser a gente, né? É isso aí. Viu? Canta bem, toca bem. Viu? Faz uns efeitos na viola. É uma coisa de louco. Vamos fazer uma outra, cara? Vamos fazer o seguinte, vamos cantar aqui também. Thiago Santos, você quer que tenha ali, amigos? Ah, é outra. Vamos contar essa aqui do Conta Reino Nosso de Javan. Vamos lá? O Alvieira faz. Só clássicos. Eu levo a sério, mas você desfaz. Nossa. Você me diz a beça, eu nessa de horror. E me remete ao frio e vim lá do sul. Insisto em 0-0, eu quero 1-1. Sei lá que te dá, não quer meu calor. São Jorge, por favor, me empresta o dragão. Mas faça aprender japonês em braille. Do que você decide se dá ou não, ou não. Ou não. Você disse que não sabe se. Mas também não tem certeza que sim. Pode ser quando é assim. Vamos compartilhando, gente. E do coração. Você sabe que eu só penso em você. Yeah, yeah. Por
Você diz que vive pensando em mim. Pode ser, se é assim, você tem que largar a mão do não. Soltar essa louca desde paixão. Não há como doer. Já decidi, só dizer sim ou não. Mas você namora um sim. Quem tá com a gente aí, quem tá em casa? Bora. Vamos lá pro refrão, vamos lá. Eu levo a sério, mas você disfarça. Você me desabaça, eu nessa de horror. Canta, vai! E me remete ao que vem lá do sul. Insiste em 0-0, eu quero mais um. Sei lá que te dá, não quer meu calor. São Jorge, por favor, me empresta um dragão. Mas fácil aprender japonês em braille. Do que você decide se dá ou não. Aproveitar e pedir pra galera que seguir o El Vieira lá no Instagram, arroba o El Vieira Oficial. Alô, Nina. Nina, um beijo pra você, Nina. Ou não. Belmar Show. Alô, Gizzi, um grande beijo. Ou não. Muito bom, é isso aí, só música boa. Você tem assim um projeto de logo mais, que é jovem. O que é que passa na sua cabeça? Tem uma trajetória, você já está fazendo a sua. Você deve ter um projeto de música, de cantar, de viajar. Você pensa em sair de Alagoas, do nosso estado, e buscar alguma coisa lá fora, ou aqui está tudo bem, aqui tem lugar para todo mundo, como é? A gente sempre pensa em crescer, em sair tocando em outros lugares, outros com certeza. Lugares, né? Agora, no momento, a gente está pensando em gravar um CD autoral. Autoral. É só com músicas nossas, né? Sim. Para o pessoal aí conhecer também o nosso Mas trabalho. Mas com outros artistas junto? Não, só você. Quem sabe fazer umas parcerias. Umas parcerias, trazer uns caras para... Porque cada um pega o disco e sai... Isso é bom, né? Verdade. Nas redes. Uma ideia boa. Isso. Eu fiz um trabalho só sucesso e convidei vários artistas, gravei uma música e as outras... E os outros foram amigos, né? O Zé Orlando e tantos outros. Isso é bom. É bom, muito bom. E agora nós vamos para onde, Dr. Peter? O meu produtor, querido. Aí se você fosse sincera... Oh, Aurora. Mas vamos aonde? O Cantinho dos Artistas. Nós vamos chamar aqui esse Cantinho dos Artistas. Você também depois pode mandar o seu vídeo. Isso você aí. Você tá vendo, hein? A foto, hein? Sim, isso aqui são as... Ah, agora é as lives, não é isso? O Cantando em Casa é outra coisa. Mas ele deve mandar para o Cantando em Casa. Essas aqui são as lives. Você que faz muitas lives, amigo, amiga, não fica aí de brincadeira, zum beijando na boca, que não pode. É o seguinte... Então, o Thiago Santos e amigos é o primeiro que nós vamos detonar aí. Ele aparece no vídeo aí por inteiro, no nosso telão, 24x5, a sua live show entre amigos, uma história para cantar, sábado 8, no próximo, é isso? É às 14 horas. Está aí o Vitor Carvalho. Vitor, um grande beijo. Thiago, esse cara é demais. Tem o Rock, Rick Araújo e o Márcio Silva e Zezinho. Olha, tem um time aí, por um quinteto. E vai fazer doação, então vale a pena para eles. Vale a pena, vamos estar aqui. Pode mandar o seu também, seu banner das suas lives que a gente divulga aqui, né? E agora tem o Caílion com a sua live. Vamos ver onde é que ele vai estar essa semana, o mês que vem, 200 anos atrás. A live dele show é no dia 9, deve ser no domingo, né? Às 20h30, é isso, o Boteco do Caílion. Ele tem os apoios ali, parabéns. Caílion, fique em casa e cante comigo. Esse cara também já esteve aqui, não foi? Um grande beijo para você, sucesso, meu irmão, você manda, tá? Todos os artistas que mandam na nossa garagem, no programa... do programa do nosso querido Pel Marques, que é o programa Retado. Sim, e agora
vamos mais para uma com ele. E eu tinha um negócio para falar antes, e eu perdi aqui a... Sim, foi quando falou do quinteto ali, eu me lembrei, eu quero prestar aqui uma justa homenagem, render as minhas homenagens a todos da música, da Jovem Guarda, que nós perdemos agora recentemente, o nosso querido Renato, que é do grupo Renato e Seus Blue Caps. Foi, né, perdeu aí a vida, morreu, um líder, né, da Jovem Guarda, que isso. Renato Barros, se não me fala a minha memória, né? Ele era o esteio da banda, né? Os Renato e Seus Blue Caps, que fizeram os maiores sucessos dos Beatles, as versões de Beatles, Rolling Stones e tantas outras, mas os Beatles, ele foi um fogaréu, esses caras. Então aqui vai o nosso carinho, respeito à família enlutada do nosso grande músico, do nosso grande parceiro, músicas que eu, na minha juventude em São Paulo, com meu amigo Elcio, com a nossa banda, os Mavericks, nós cantávamos nos programas do Chacrinha, no programa do Bolinha, do Raul Gil, do Silvio Santos, a gente ia cantar os quintetos na época, as músicas justamente do Renato, porque é para as versões dos Beatles. Sim. E isso me dá realmente uma lembrança muito gostosa, maravilhosa. Foi os grandes momentos da minha vida. Beijo para você, onde quer que você esteja, Renato. Você é grande. E vamos lá, vamos fazer qual agora, meu irmãozinho? Vamos fazer um shotzinho. Shotzinho. Vamos lá. É porque na casa dela, amor. É isso? É bom. Faz essa aqui do Dorival Dantas, poeta Dorival Dantas. Bem, o Alveira faz. Senta a pau. Vamos lá. Coração, para quem se apaixonou por alguém que nunca te amou, alguém que nunca vai te amar. Vou fazer promessa para nunca mais amar por quem só quis te fazer sofrer, por quem só quis te fazer chorar. Mas eu preciso sair dessa de me apaixonar por quem só quis te fazer sofrer, por quem só quis te fazer chorar. É tão ruim quando alguém machuca a gente, o coração fica doente sem ter ninguém pra conversar. Vamos embora, canta no meio do público, vai lá no dó meio. Dó demais. Arrebenta, vai lá no meio. Sabe, sente o que se passa na sua mente. Alô, vai lá no meio da galera aí. Deixar vai pra trás. Vai. Nunca mais. Vamos, eu vou provar do teu carinho. Canta com a gente, vai. Nunca mais. Oi. Eu vou poder te abraçar. Oi. Ou será? Eu vou viver melhor sozinho. E se for, mas as pra te perdoar. Canta aí. Oi. Alô, Rui Palmeira. Como é que vai, Rui? Às vezes só confunde. Alô, a gente. Não sei. Alô, Daniel. Se alô, com você é diferente. Joe. Amor. Joe, um abraço pra você. Às vezes só confunde a gente. Não sei se com você é diferente. O amor às vezes só confunde a gente. Não sei se com você é diferente. O amor às vezes só confunde a gente. Não sei se com você é diferente. É o Marque Show! Valveira, é música boa! Coisa boa! Grande música, brava! O amor! Às vezes só confunde a gente. Não sei se com você é diferente. O amor! Realmente! Às vezes só confunde a gente. Não sei se com você é diferente. Coração de melão, coração
Muito bom. Tirando onda, hein, velho? Tirando você onda. Você veio tirar uma onda aqui, foi, cara? Pô, você veio de ver peitar legal aqui, né, velho? Brincadeira, né? Brincadeira. Já conheci o Peter? Pô, quem botou o nome desse cara? Peter. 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 Esse nome é bonito, viu? Peter Paul, ué, velho? Peter Paul. Oh, puta Paul, puta. Puta Paul. Puta é pô. Mas vamos de... E o Negão? O que, é que você acha do Negão, pô, com essa câmera, né? Um cara legal, um cara, né? Legal. Um cara, né? Legal, né? De... Tranquilo, né? É tranquilo. Sabe, ele é presidente lá do. Onde teu bairro, olha lá, o. É o Novo Mundo. Ele diz que é o misturado, como é? Junto e misturado. Junto e misturado. Aí o cara é fera, né, velho? O cara é fera, pô. O cara tá vindo com tudo pra cima, né, Negão? Tamo junto, vou com você, viu? Tô confiando no teu taco. Tamo junto. Mas vamos lá, o comentário da galera, você vem comigo? Vamos você lá. Você já desce aí dessa plataforma? Vamos. E vem aqui pra me ajudar a falar também, porque às vezes eu posso me encrencar aqui, meu amigo. Porque os meus óculos vieram de... Foi o Elton John que mandou pra mim esse óculos aqui. Tava quebrado lá, ele arrumou e mandou pra mim. Ô, alô, Pablo! Manda um alô para Reinaldo Vaqueiro. Tá dado o recado. Diz um aí. É o Edja. O Edja, tamo juntos, beijo de sua irmã. Sua irmã, é? Irmã. Como ela é? É legal. Casada? Casada. Casada, aí a família? Boa, minha mãe, mandar um abraço, um beijo pra minha mãe, Eunice, tá em casa. Meu nome da mamãe? Eunice. Dona Eunice, um beijo aqui do Pel, tá bom? Rodrigo Muniz, bom trabalho, Pel. Tio Yu, Pel, depois eu quero mandar um cuscuz. Aí tem aqui, quem mais? Rodrigo Muniz, Pel Marques Show, Rodrigo Muniz de novo, sempre trazendo novidades no seu programa, abrindo espaço para os cantores alagoanos, claro. É o Rodrigo Muniz também, grande Pel, obrigado. Tem mais alguma coisa? Tem uma menina que passou ali despercebida lá em cima, é a Edsa Márcia, né? Colocou Miss Yu, Miss Yu, né? Tem a Nara, a Nayara Leão, isso, a Nara vai casar. Vai morar nos Estados Unidos, né, Nayana? A Nayana vai embora. Eita, eita, que som maravilhoso. Tá gostando. Tá gostando, né? Gostando, é muito bom, né, velho? O público inteiro adora. Eu conheço quando o cantor vem aqui, que ele de cara agrada. Aí o público não larga. Agora, temos que pedir para que as pessoas compartilhem, velho. Isso, é verdade. Gente, galera do Facebook, vamos compartilhar com seus amigos, todo mundo aí. Isso é bom. É bom, ajuda, né, cara? Né? Pô, custa você dar um... Tá bem pertinho ali, né? É só clicar, meu velho, faça isso, viu? Ou você quer que eu vá aí na sua casa? Se você quiser, eu vou aí, pô. Eita, cara brabo, hein? Adriana Souza, meu cantor, show do coração, canta muito. Quem é essa? Adriana, né? Adriana, um beijo. O Rodrigo já falou, tem o Pablo Cavalcante. Alô, Pedro Vaqueiro de Rio Largo, conhece ele? Conheço, meu amigo Pedro Vaqueiro de Rio Largo, tamo junto, aquele abraço, hein? Se ele é vaqueiro, ele deve ter cavalo, boi. Tem, tem, ele gosta dessa área. Essa área. O Ed já falou de novo, vamos que vamos. Temos ali, manda um alô para o Pel. Quem é que manda um alô para o Pel ali? Ah, manda um alô, Pel, já mandei um alô. Alô, Pel! É, a Safira Neto e... Não deu para ver, você é um show. Pel, é Pel, ele botou O-L, mas valeu. O Pel, o show. Ok. Ledice Freitas. Muito obrigado, meu amor. Um beijo, thank you, baby, my love you. Tem aqui a Edja de novo, Edja Márcia. Edja Márcia, sempre carinhosa com o programa. Obrigado, minha gente toda. Quero mandar um abraço ao Vavá, né? Quero mandar um beijo pro Vavá e a dona do barraco do Vavá. E a Nereide, love, um beijo pra você também, pra o Perrone. Essa turma boa da gente, né? Tem aí o Divan Santos. É o maninho, né? Vamos que vamos. Um abraço pra você, Fernando Barbosa. Vamos que vamos. Edivan Santos, esse é moral, amigão. Conhece ele? Edivan Santos. É de Rio Largo? Ah, conheço, conheço. É que eu conheço ele com outro nome e agora não tá. É, eu sei. Ele é meio bichinho. É, mas é assim mesmo. Ele é meu bichinho, né? É um bichinho, eu disse, ele é um bichinho. Aí ele se abrindo todo. Cadê? Tem mais alguma coisa? É o maninha, maninha, é o maninha, maninha. Descobri, ele tá lascado. Cadê? Sobe aqui, tem mais alguma coisa, Peter? Vamos deixar pra depois? Depois a gente volta com mais, porque são milhares. Olha, gente, por favor, por favor, por favor. Eu vou colocar aqui o meu ursinho pra pedir. Olha, gente, por favor. Vamos colaborar com o programa do Pel. O programa do Pel é arretado. É arretado. Tá? Então compartilhe. Compartilhe, senão...
Isso, pronto, deu um recado. Agora nós vamos para onde? Vamos agora para o comercial. É atração musical, depois vem o, ele volta de novo, canta e logo depois comercial, não é isso? Ele vai, ter, vai cantar mais uma? Mais uma? Bora, bicho, você tá... Bora mais uma? Puxa vida. E quantas músicas você canta num show? Qual é assim o... Olha... Tem uma base, não? Eu acho que... Pô, eu não tenho uma certeza, mas acredito que são mais de 200, 300. São 2 horas, 3 horas de show. São muitas canções. São muitas. Já tomei. Tá tranquilo. Tudo certinho. Então vamos fazer o quê? Vou fazer mais uma, mais um shotzinho. Vamos lá, é um balançozinho, uma coisa gostosa pra galera que tá em casa. Ah, beleza. Curtir. Vamos lá? Vamos nessa. Essa aqui. Santa Paula. Da manga rosa, quero doce sumo. Ela é um maduro sapo de jurá. Já buscava teu olhar noturno. Beijo cravoso e o cajá. Pele macia, é carne de caju. Saliva doce, doce no mel de uruçu. Linda morena, fruta do índio, sem porana. Caldo de cana caiana, vem me desfrutar. Linda morena, fruta do índio, sem porana. Caldo de cana caiana, vem me desfrutar. Morena tropicana, quero teu sabor. Yo, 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 yo. Morena tropicana, quero teu sabor. Da manga rosa, quero doce sumo. Ela é maduro, sapo de juá. Já buscava teu olhar noturno. Beijo travoso de um bucajá. É pele macia, é carne de caju. Saliva doce, doce mel de uruçu. Linda morena, fruta de ilha sem porana. Caldo de cana caiana, vem me desfrutar. Linda morena, fruta de ilha sem porana. Caldo de cana caiana. Quem tá em casa, canta comigo. Morena tropicana, quero ter sabor. Yo, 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 vai! Morena tropicana, quero ter sabor. Papel! Oh, morena tropicana, quero ter sabor. Eu quero ser sabor. Yo, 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 yo. Morena tropicana, quero ter sabor. Da manga rosa, quero doce sumo. Belo maduro, sapo de juá. Já mascava teu olhar maduro. Beijo travoso de um bucajá. Vai! Pele macia, é carne de caju. Saliva doce, doce mel de uruçu. Vai! Linda morena, fruta livre, sem porana. Cabo de cana caiana, vem me desfrutar. Vai pra você! Linda morena, fruta de pepiporana. De cana caiana, vem me desfrutar. Vai! Morena tropicana, quero teu sabor. Oi, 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 oi. Morena tropicana, quero teu sabor. Morena tropicana, quero teu sabor. Eu quero seu sabor. Morena tropicana, quero teu sabor. Vamos ao bloco de comercial e volta já com o programa mais arretado da televisão brasileira. Meus amigos, realmente, se a canoa não virar, eu vou arrebentar. Me prepare que o ano que vem, se as coisas melhorar, eu vou me dar bem. Atenção! Alô, Raninho, pode soltar pra gente aí o nosso jingle. O jingle que é mais tocado, executado em todas as rádios do Brasil e do mundo. Faça só oi. Cuida! E volta já, ei! Volta já, ei! Espera um minutinho, não saia do sofá. Volta já, ei! Volta já. Programa do Theo, não se pode cochilar. Volta já, ei! Volta já. Theo, não se pode cochilar. Volta já, ei! Volta já. O programa do Theo, não se pode cochilar, meu filho. Aê! Eu já disse, com o Theo não se brinca. Com o Theo só se vive uma vez. Aê! Vamos lá. Toca esse negócio aí. Estamos apresentando programa Sábado Shopping Show com Bel Marques. Hey, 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 hey.
Só Reparos Mangueiras Hidráulicas. A Só Reparos tem como objetivo satisfazer os seus clientes com seu atendimento rápido e eficaz. Trabalhamos com produtos de alta qualidade com os principais serviços de mangueiras hidráulicas, bombas hidrolavadoras, compressores de ar, caixa de direção, cilindro hidráulico, comando hidráulico, caixa de câmbio, cardãs, produtos para lava-jato, produtos para posto combustível. Aceitamos todos os cartões. Só Reparos fica na Rua Santa Luzia, número 51, prédio Tabuleiro dos Martins. Com o telefone 3372-3499, WhatsApp 98117-7388. Só Reparos. Val Construções, material elétrico e hidráulico, ferramentas em geral, fechaduras de várias marcas e modelos, material de pintura em geral, cal, cimento e muito mais. Aceitamos cartões. Disque entrega 3353-5055, na Avenida E, quadra E3, número 382, Graciliano Ramos. Voltamos a apresentar programa Sábado Shopping Show com Bel Marques. Alô, meu filho e minha filha, eu já estou de novo aqui no parlatório do Bel Marques, o programa direto aqui neste 1º de agosto de 2020. O Bel Marques, no próximo ano, serei presidente do Brasil. E realmente, não é isso, Negão? Negão, você vai trabalhar comigo em Brasília? Tu tá trabalhando, Negão? Tá desempregado? Então, porque eu não procuro um emprego, Negão? Você com essa panca toda aí? E o Peter, esse nome é bonito, né? Peter, quem me deu esse nome para esse rapaz? Olha, e cadê a minha... Esqueceram da minha... Cadê a minha cartola, porra? Rapaz, cadê minha produção? Deixa eu entrar sem a cartola. Pô, e que beijo, quem foi que me mordeu aqui? Pô, ô Negão, o Negão passou o batom errado, Negão. Pô, Negão, tô de brincadeira, pô. Ô, rapaz, dá pra perceber que é o bocão do Negão, é? Que filha da... Faltou gente aqui, faltou uma mulher. Aí ele disse, deixa comigo, tu tem um batom aí? Eu disse, eu tenho esse. Ele falou, eu queria um vermelho, esse é rosa. Esse Negão, eu acho que esse Negão não vai ganhar pra vereador não, Negão. Eita, Negão da Pega, esse cara é maravilhoso. Ele falou, não, pera. Vamos lá então, Jornal Matéria de Tribuna, independente de Alagoas, gente, eu quero... antecipadamente mandar um grande beijo, um queijo para Marlene, essa mulher incrível, talento puro. Obrigado, Deus te abençoe, viu, Marlene? Ela colocou, olha, o programa, a nossa matéria é na quinta, na sexta e hoje, sábado, ó. Obrigado mesmo, é? E todos que fazem a redação do Jornal Tribuna Independente, que é o jornal, depois me dá o site aí, não tem o endereço, para a gente mandar as pessoas que quiserem entrar no site. Tá aí, tribunahoje.com, não é isso? Pronto, já está dado aqui. Olha. Lava Jato, equipamentos para intercepção telefônica no valor de um milhão. Somam misteriosamente, sumiu essa grana. O campeonato alagoano vence o CRB e vai encarar Murici. Mesmo com derrota, CRB é o primeiro e enfrenta o Asa. O CSA ganhou ontem, foi? Hein? Ganhou. Foi de quanto? Foi de 5 a 0? Só de 1 a 0 só? Ah, então não é o meu CSA. O meu CSA só ganha de 5 a 0, 10. Joãozinho Paulista, um beijo para você, querido. Coca e essa turma toda aí do CSA e do CRB. Então, venda de campos de petróleos ameaça o que? Arrecadação e empregos em Alagoas. Olha, estão vendendo terrenos onde tem petróleo? Eita, que filha da mãe. Os caras estão botando quente, né? Olha. Estão comprando tudo, tá certo aqui, olha, com a venda de todos os seus poços terrestres, Petrobras pretende sair definitivamente de Alagoas, deixando para trás sua contribuição e tributária. Olha, isso é importante, pô, vai deixar de sair de Alagoas, estamos lascados, eita cagola.
Sim, o que mais? Já fui ali lá no papel, isso, abriu aqui. Em busca de maior, de maior, de maior representatividade, aparece aqui a nossa querida Tereza Nelma, manda um beijo. Aqui, outro beijo para minha querida Kátia Borne, né? Kátia, tá sumida a Kátia, né? Mas vai aqui um beijo. Quando eu iniciei o meu programa na TV Alagoas, ela era prefeita. Não, ela... Quando eu estreiei o programa da TV Alagoas, não me lembro a data. Era o Corinthians, era prefeito. Que ano foi? Eu não sei, né? Então eu ia comer ali no Vasco, no Vasco, lá na Praça da Faculdade, não tinha o Vasco, a macarronada do Vasco. Então, quando nós terminávamos de montar o cenário, nós íamos. E a Kátia estava lá. Né, às vezes de madrugada, 3, 4 horas da manhã, sentadinha, diz, um dia que eu for prefeita ou alguma coisa que política em Alagoas, eu vou te dar uma força. Aí eu pergunto, me pergunta. Ô, Kátia, brincadeira, né? Brincadeira tem hora, né, Kátia? Mas aqui vai um beijo para você. Que mais? Vamos lá, então, vamos lá, então, vamos lá, então. O que mais tem essa menina necessidade de ir além dos mandatos eletivos? E aqui embaixo vem paridade dos partidos também, luta que precisa ser encampada. Está aqui, manda um abraço para elas aqui, né, para nossas amigas. Tem a Fátima Canuto e a Silvana Barbosa. Um abraço e um beijo para elas. Quem mais aqui? Tem o nosso querido no Conjuntura, Flávio Gomes de Barros. Troca de interesses, não é isso, Flávio? Um grande beijo para você, querido. Me parece que ele também tem um programa na TV Mar, é isso? E aqui, peraí, o prefeito de Maceió, Rui Palmeira, é um dos convidados do programa Conjuntura na próxima segunda-feira, 10h30, ao vivo na TV Mar, canal 25 e 525 da NET. Também serão entrevistados o presidente da OEAB, Alagoas, Nivaldo Barbosa Júnior, e o engenheiro Álvaro Menezes, diretor da empresa AMEC. Um abraço, prefeito, vai estar lá. Um abraço, Rui, e ao Marcelo Palmeira. Pronto, isso aí já vai. Vamos embora. Cartilha do CTSE estimula a candidatura feminina. Vamos embora, mulherada, vamos embora. Captura patricional, patriarcal, tem sido superada frequentemente. Mudou de página, meu querido Lanito, aí na mesa 49. Aqui tem pandemia, muda mercado do luxo. Que é isso? Não estou entendendo. O Brasil do genocídio. Pandemia muda mercado do luto e tal, né, do luxo. E não tem mais nada por aqui. É um jornal completo, né? De A a Z esse jornal. É de Alagoas a Zurique. O Brasil de genocídio, já falei de genocídio. Tem como mudar aí? Tem a nossa página aí, aparece a gente? Como é que tem aí? Tem alguma coisa do PEL, Maceió, flexibilização e interfixada. Como é? Intensificada. Intensificada. Alagoas tem 59.725 casos de Covid-19 e 1.567 óbitos, já falei. O que mais? MP denúncia tenente coronel por homicídio. Passa para crianças autistas, né? Tem tratamento suspenso há meses. Não pode. Mas vamos embora. Que é hora. MP denuncia tenente coronel, já falei, né? Por homicídio, né? Que mais? Um beijo para todo o pessoal que curte o nosso programa. Vai passando a página aí, Rolando. Isso. Aí sim, aí aparece. Bispo ganha apoio da carta. Ao povo de Deus. Intelectuais endossaram posição em favor dos religiosos que denunciaram descalabros do governo de Jair Bolsonaro. Morre gente todo dia por série de causas irônica. Ironiza presidente. Hein? Vou ler de novo. Morre gente todo dia por série de causas. Ironiza presidente. Ok? Quem mais aí subindo? Hein? Dá uma subidita aqui. E esse agora aparece aqui. Olha aí. Ô, Hélio. Olha você aqui, Hélio. Ô, Hélio. Aqui, ó. Facebook. Tá, aparece aí a live do PEL. Especial de quarentena. Eu tô com a minha flecha ali.
O El Vieiras aqui, olha, tá aparecendo em colorido, em cores para todo o Brasil. Tem aqui um abraço pro meu amigo Val. Gente, eu quero agradecer de todo o coração, né? Porque não é todo dia os artistas que vêm ao nosso programa, além de aparecer no jornal mais lido de Alagoas, mais completo, e também tem a nossa participação do programa do PEL, onde eu agradeço. E hoje, vamos chamar aqui... Ainda tem mais alguma coisa aí? Não, né? Não, já terminou. Então, vamos chamar aqui o Will. Well, por favor, tomou a sua aguinha, refresque e senta ali. Porque já que nós estamos falando do jornal Tribuna Independente, eu já quero antecipadamente passar em suas mãos essa placa, né, Peter? Essa placa que é do programa Pel Marques, viu? Tenho o maior cuidado de fazer, entregar para você, viu? Pela tua gentileza. Obrigado mesmo. No programa, para você guardar junto dos seus. E tem outro, tem o da Tribuna. Está aqui, viu? Esse aqui, como estava marcado para sábado passado, dia 25, então esse ficou guardado para entregar hoje. Sei, sei. Viu? Aí, então você tem duas placas. Duas. Tá igual o Roberto Carlos. Quando ia no Silvio Santos, recebia duas, três, quatro. Você, ó. Tá bom, gente? Gostou? Obrigado, jornal Tribuna Independente, viu? Porque isso aqui é a matéria que vai pro ar, tá? Segura aqui, Peter. Por favor, depois entrega pra ele. Gostou do prêmio? Gostei sim, parece, quero agradecer. Que você é tão frio, tem gente quando recebe um prêmio chora. Ai, obrigado. Eu quero agradecer primeiramente a Deus por estar aqui junto de vocês, todo mundo da produção, você, Pel, é uma pessoa que eu não conhecia assim pessoalmente e gostei demais, estou gostando muito. Quando a gente fala de Deus, uma coisa que eu gosto de fazer sempre é ficar assim, ó. Verdade. De joelhos. Se você não pedir para ele assim, de joelho, você não está falando com ele. Porque ele só respeita, ele só olha para quem. E olha se o mundo todo ficasse de joelhos pedindo a ele proteção. O mundo seria outro. E está na hora de ver o dia, criar o dia dos joelhos, dos ajoelhados, o Brasil todo se ajoelhar. É isso? Então, vamos agradecer a Deus de joelhos, porque não custa. Não é isso, velho? Não custa. Ele fica feliz. Eu particularmente, eu sempre falo de Deus, sempre preciso, tenho que agradecer a Deus. E como eu já tinha falado, o pessoal que conhece, a galera que conhece a minha história, eu comecei tocando na igreja católica. Beleza. Então, assim, eu tive uma experiência. Uma experiência, né? Então, isso é muito bom para minha vida. Eu caminho hoje, carrego isso comigo. É verdade. Passando essa paz para as pessoas, verdade, com a minha música. Então, essa é a parte boa. Primeiramente, tem que ser Deus. É verdade. E o primeiro resto lugar, a gente corra atrás. É isso? E quando a gente fala de Deus, Deus me deu. Sábado que vem, no próximo sábado, nós vamos ter um cenário novo. Isso aí é presente de Deus. Isso, não é? Vamos ter um cenário novo, sábado que vem, se Deus quiser. Hein? Hein? Que vídeo? Não, aí não sei. Os nossos câmeras que estão aqui são todos abençoados. Os filhos que trabalham, amém, com a gente. Amém. Porque se não fosse ele, nós não estaríamos neste momento, com a concepção de Deus, claro. Verdade. Não estaria fazendo a live, porque deu muito trabalho a gente trabalhar a noite toda para poder o programa ir para o ar nesse momento. Isso. E também eu peço a Deus, ele me presenteou trazendo você ao nosso programa, que é um talento puro. Agradeço de coração a todos vocês. Vamos fazer o que agora, Well? Bora fazer mais uma? Uma não, você vai fazer 200. Aqui só vai sair só... Por, olha a marca do você viu a marca aqui, Well? Olha a marca que o Negão fez aqui, ó, velho. Pô, brincadeira. Brincadeira, hein? Né, velho? Ô, filho. Ah, pô, Negão, você tá mal. Ele tá beijando assim, hein? Isso aqui não é boca, aqui é um beiço. Foi um beiço aqui. Foi o Pita que desenhou, olha, uma cara de pau da bicha. Bora lá. Bora mais uma. Desta, eu tirei você bater em minha porta. Desta, é sempre assim que ri, por isso ri melhor. A vida é isso e o mundo dá tantas voltas. Talvez em uma delas você vai me encontrar. Canta comigo, vai! Desce, papel!
ver você bater em minha porta. Destar, é sempre assim que ri por último, ri melhor. Destar, a vida é isso e o mundo dá tantas voltas. Talvez, talvez em uma delas você vá me encontrar. Alô, dona Gisela. Eu vi você chorando, sem saber o que fazer. Só porque me viu passando com alguém sem ser você. E pra quem tava ligando, reagi sem perceber. Eu já estou até pensando que eu volto pra você. Vai, vai, deixa. Eu vejo ver você bater em minha porta. Destar, é sempre assim que ri por último, ri melhor. Destar, a vida é isso e o mundo dá tantas voltas. Talvez em uma delas você vai me encontrar. Eu sonhei você chorando, sem saber o que fazer. Só porque me viu passando com alguém sem ser você. E pra quem tava ligando, reagiu sem perceber. Eu já estou até pensando, quer que eu volte pra você? Vamos pro refrão, canta comigo, vai! Desta! Alô! Eu vejo ver você bater na minha porta. Vamos quebrar tudo aqui, gente! Alô! Desta! Desta! Sim, pra chique, rico, vamos no meio melhor. Da galera lá, vamos no meio da galera vai, lá, vai. Vamos lá, desta! Vai, todo mundo! A vida é isso, o mundo dá tantas voltas. Vai, pé! Talvez em uma delas você vai me encontrar. Eu disse, vai, desta! Desta! Eu vejo ver você bater em minha porta. Toque, toque! Oh, yeah, yeah. Desta! Alô, é sempre assim que ri por último, ri melhor. Desta! A vida é isso, o mundo dá tantas voltas. Talvez, talvez em uma delas você vai me encontrar. Talvez em uma delas você vai me encontrar. Talvez em uma delas você vai me encontrar. Desta! Que maravilha, você é maravilhoso. Muito você, bom! Você é 10, você é um bravo, você é um líder. Você é uma praia da Pajuçara, enfeitada, depois da meia-noite, com aqueles fogos, aquele brilho todo, aqueles coqueiros, o Gogó da Ema. O Gogó da Ema não tem mais, né, o Gogó da Ema? Acabou o Gogó. Você acabou. Não é do tempo, não é do não, tempo. É, não, sou desse... não é do tempo do Gogó da Ema, verdade. Uma história, né, o Gogó da Ema, o... você alcançou, né, o negão? Sei o quê? Tá com quantos anos? 70 já? Setentinha? Por aí, né? Tá certo, não. Trouxe a filhinha hoje, não? Como é o nome dela? Ô, Maria Vitória, um beijo aqui, ó. Um beijinho do tio Pel. Até um beijinho aqui na bochecha do Pel. Aí foi o teu pai que... Olha, o teu pai deixou essa marca aqui, viu? Ele tá que batom. Esse batom foi de 5 conto, cara. Compração. Compração desse batom fuleiro. Tá que... Aquela, que batom é aquele esse? Aquele povo fubá. Mas, rapaz, será que vai sair quando lavar? Vai demorar, viu? Não, pô, eu tenho álcool ali, eu tenho querosene, já tira essa. Mas vamos embora. Sim, depois vamos o quê? Comercial de novo? Pra gente vai pra onde? Tem mais alguma coisa? Sim, o comentário da galera. Vamos no comentário da galera, que vamos é o melhor, lá. É o melhor do programa. Ô, gente, olha, continua, pessoal. Continua. Em nome deste bonequinho, I love you, baby. Olha. O bonequinho está pedindo para que todos vocês compartilhe com o tio Pel, porque aí você está ajudando, vá para os seus amigos, quero ver e subir. A gente precisa de 100 mil visualizações, 100 mil comentários. Olha, pensou o Pel, olha, 100 mil comentários, Pel, compartilhamento, que coisa linda, né? Aí nós vamos para a televisão, aí não tem que segurar, né? Vamos embora, então. Vai ler depois. Houve algum problema? Houve um probleminha, aí o que é que a gente faz quando tem um probleminha? Quando tem um probleminha, o que é que a gente faz, ô El? A gente canta. A gente canta, não. A gente vai chamar o comercial. E atenção, atração é para finalizar. Vamos lá com o El, não é isso? Então vamos lá finalizar com o programa. Ele quer judiar de você, viu? Não deu folga mesmo, pô. Vamos lá. Quero mandar um grande beijo para as cantoras do nosso programa, os artistas, os representantes, os bombeiros, polícia militar... É, se você tem como doar o seu sangue, vai na Hemoal, não é isso? No
no Trapichão, tem Hemoal, tá precisando de sangue, vai lá doar, gente, é um momento bom. E que mais? Nós precisávamos de telefone aqui do Corpo de Bombeiro, da polícia, alguma coisa, né? Mas está tudo certo, gente. Tá bom? Estamos aqui. Se tiver alguma notícia, pode entrar ao vivo, mandar um likezinho. Que a gente... Agora, as pessoas não costumam colocar o bairro que mora. Eu acho que tem gente que sente receio de dizer: eu moro no Vergel, eu moro no Jacintinho. Tem que dizer onde mora, né? Não é tão bom, rapaz, é tão legal, não sei porquê, mas é isso mesmo. O povo é o povo, né? Mas vamos embora então, El. Manda ver, senta pau aí, irmãozinho. Eu, assim, gostaria de agradecer mais uma vez a toda a produção, Peter. Obrigado, o Peter, ele trabalhou bem com você? Trabalhou muito bem, muito bem. Agora o lanche nosso não veio, pô. Não tá, chegou, tá, né? Will e Cakes. É, Will e Cakes ficou de mandar. Brincadeira. Vou ligar pra ele agora, saber o que foi que houve, pô. Senão a gente vai parar lá, sair daqui, não vamos lá na loja. Vamos lá ao vivo. Sim, mas vamos lá fazer umazinha. Bom apel! Bora. Quero agradecer a minha galera aí que curte a gente aí no Instagram, no Facebook, a todo mundo que curte o nosso trabalho. Obrigado mesmo. Mandar um abraço pra toda a galera da cultura, os artistas, os músicos alagoanos, todo mundo. E dizer que daqui a pouquinho eu estarei lá no Eustáquio Gomes, no Bruno's Burger, fazendo muito som pra galera curtir lá, hein? Vamos de mais som! Vamos lá! Só tem jeito de você me entender, uma maneira que te faça enxergar. Eu já cansei de discutir com você, não adianta só falar por falar. Há muito tempo que eu venho pensando, analisando nós dois. Perdi meu tempo com você só brigando, não vou deixar pra depois. Você não vai mudar, é fácil presumir. A sua vida de aventura dura pouco tempo, até se arrepender. Depois não vi você pedindo pra voltar, como já fez milhões de vezes. Vem se lamentando, sofrendo, chorando, é digno de você. Não sei se dá pra ver, mas acho que eu estou mudando. Houve um tempo que eu não podia nem te ver, agora posso estar de frente a você, que meu coração não sente mais nada. E me desculpe te falar, mas sem o que dizer, agora mesmo acreditando em você. Você se apaixonou por mim na hora errada, tarde demais. Tchau, tchau, já vou. Agora é tarde demais. Tchau, tchau, já vou. E eu não volto atrás. Tchau, tchau, já vou. Agora é tarde demais. Tchau, tchau, já vou. E eu não volto atrás. Tchau, tchau. Agora é tarde demais. Tchau, tchau. Atenção, vai lá, vai no meio da galera. E eu não volto atrás. Tchau, tchau. Atenção aí, meus amigos. Esse é o programa mais arretado do Brasil. Tchau, tchau. Tchau, tchau. Mas não acabou, não. Agora é tarde demais. Tchau, tchau. Já vou. Agora é tarde demais. Belmark Show. Estamos dentro, estamos na área, meu irmão. Estamos na área, meu irmão. E eu não volto atrás. Oh, que balanço gostoso. O cara toca muito, irmão. Eita, coisa boa! Hoje tem show, né? Tem sim. Bruno's Burger lá no Eustáquio Gomes. Tô indo pra lá. Vamos pra lá, vamos pra lá. Curte música boa. Agora é tarde demais. E eu não volto atrás. Parece que você trabalha também com aquele menino da timbadora, né? O... Sim, sim. A gente trabalha com... Tem o Júnior da percussão e também tem o Damon da percussão. O Damon, essa turma toda. Então, essa turma tá comigo também. Tá comigo, né? Então, quero mandar um grande beijo. Eles não vieram por causa... Pela questão até do nosso espaço e tem isso aí, os cuidados também, isso aí, né? É verdade. Tá chovendo muito também, então, mas o importante é que você tá tirando uma onda... Você tem uma banda, né? Tem uma caixa de peito aí que canta demais, canta as músicas da atualidade, só canta as músicas que o povo pede. Verdade. Qual é a mais pedida? Ó,
Eu particularmente, eu toco muito shot, MPB, e a galera curte muito. Yeah. Essa questão de shot, MPB, MPB, é um balançozinho. Uma coisa tem aquela galera que gosta também da MPB, né? De chegar no barzinho lá, sentar, conversar. O Pablo, eles pedem Pablo? Também. É? Aquele bregazinho, aquela rocha. Não, eu tô falando do outro... Da Sofrência. Sim, não, tem a Sofrência, tem não. Eu quero aquele outro, o Pablo da... O Vital, o Paulo Vital, você não canta, não? Não, ali, eu não sou dessa área, não. Não é dessa área, tá tudo bem, mas com todo o respeito, né? Todo respeito, sim. Todo respeito. É verdade. O que é, o Negão? O que foi? Você disse, Negão, aí? Olha, o Negão é metido. Para eu convidar ela para ver o programa? Né? Tá bom, vamos convidar. Sim, que foi? Agradecemos no final. Já está chegando o final do programa? Eita, pega, tudo rápido. Não teve mais live ali, não teve mais comentário. Hein? Deu um probleminha, foi? Não. Ok, mas vamos embora. Eu quero fazer um agradecimento já na parte final do nosso programa. E um agradecimento especial aos artistas que já participaram da nossa live, do nosso programa aqui do PEL, viu? Ao El Vieira, musical especial. Ao Brau Estilizado, cantando em casa. E muito obrigado por terem aceito o nosso convite, viu, gente? Obrigado, viu, El? Obrigado mesmo. Programa, viu? Muito sucesso para você. Você é muito querido também. Tem mais alguma coisa, Pita, que você pode acrescentar aqui no nosso painel? Ela está mandando um bolinho para a gente ainda. Será que ainda vai? Está mandando? Ah, vai mandar ainda. Então vamos segurar. Olha, o Eli Cakes está chegando aí. Está trabalhando muito. Eu peço até perdão ao Cacá e ao Eli Cakes, porque eles são maravilhosos. E eles que estão servindo aqui os doces. Você gostou dos bolinhos, né, Negão? Tu levasse dois para casa, foi? Pode não, pô. Então, um forte abraço a todos. E sábado, dia 8, próximo, estaremos aqui de volta, se Deus quiser e Ele quer, o programa Pel Marques Show, né, o programa mais arretado da televisão. Participação especial de Dino Black. Como é esse cara, hein, velho? Black. E é um cara invocado, é? Porra, meu, tem ainda a foto dele lá pra gente mostrar a fera? Tem não, tem que mostrar. Você já ouviu falar desse Black? Ele é meu Jackson. Né, meu? Pra ter Black, né? Black. Mas vamos, o Negão se abre. Ô, Negão, você tá muito engraçado. Ó, gente, olha a marca que o Negão deixou aqui. O Negão não é mais aquele. Olha a cara dele, o Negão não é mais aquele. Olha a cara dele. Mas vamos lá, vamos encerrar o programa assim. Até sábado, se Deus quiser. Até sábado, se Deus quiser. É isso então? Nós vamos, gente. Eu estou com uma música nova, que é de encerramento. E eu gostaria que você aprendesse a letra da música. É uma música que fala. Hoje é uma música da atualidade. Da crise, do problema que está acontecendo. Vamos nessa? Então vamos aí, eu quero que você também vá junto, tá bom? Pode soltar ali, meu filho, se Deus quiser. Bom, todo mundo agradecendo o nosso Criador. De joelhos que ela pede. Alô, meu maestro Erasmo. Olha a pancada, olha a pancada, olha o baixo. Até sábado, se Deus quiser. Até sábado, se Deus quiser. Até sábado, se Deus quiser. Até sábado. Até sábado, se Deus quiser. Até sábado, se Deus quiser. Até sábado, se Deus quiser. Até sábado. Oh! Estou falando pra você, irmão. Ergue a cabeça e não chore, não. Se dando hoje é que a gente recebe, amanhã é tarde. Essa doença logo vai passar. É nosso Deus querendo te testar. Até onde vai a tua fé com Ele? Só Ele sabe quantos já morreram.
o mundo inteiro só se fala nele. Não tenha medo, não saia de casa, reze de joelhos. Essa doença logo vai passar. É nosso Deus querendo te testar. Até onde vai a nossa fé com ele? Até sábado, se Deus quiser. Todo mundo. Até sábado, se Deus quiser. Todo mundo. Até sábado, se Deus quiser. Até sábado. Oh, oh. Até sábado, se Deus quiser. Até sábado, se Deus quiser. E ele quer. Até sábado, se Deus quiser, com ele. Gente, muito obrigado. Quero agradecer de todos para todos o apoio cultural e todos que vão passando aí no nosso caractere. Valeu, obrigado, Negão. Obrigado, que Deus abençoe a cada um de vocês. Tudo de bom. Vamos rezar e pedir Deus a ele de joelhos. Essa música é para você guardar no coração, hein? Obrigado de coração. Um por um, você que está à distância, muito obrigado. Sábado, se Deus quiser, eu quero estar aqui com ele, se Deus quiser. De todos para todos, muitíssimo obrigado. Tchau!